Bom, em primeiro lugar, falando sobre a indicação, foi uma sugestão do prefeito e secretário de saúde, né, quanto à vigilância sanitária do município. Quase todos os setores hoje da prefeitura estão com seu veículo próprio, né, a serviço dos servidores. E a vigilância sanitária ainda não dispõe de um veículo exclusivo para ela, né, pelo menos não nesse momento. Então, acho que pela importância do órgão, pelo serviço que a vigilância faz, pela obrigação que ela tem de essa questão de prevenção, de eliminação dos problemas de saúde, por exemplo, fiscalização dos terrenos, das casas, questão da dengue, enfim. E além da zona urbana, tem a zona rural do nosso município, que é extensa. Então, literalmente é um órgão onde o servidor trabalha na rua, né? Então, acho que é necessário que eles tenham um veículo, né? Eu falei adquirir um veículo ou pegar algum da frota que existe e ceder para o órgão, né? Mas enfim, que eles tenham um veículo à disposição deles com exclusividade para poder prestar o trabalho. E eu também estou encaminhando um ofício para o secretário de Estado de Educação, o senhor Alan Porto. Eu estive visitando o Colégio Agrícola Oscar Soares, né, que atualmente é quem tem essa incumbência. Teve aquela troca, né, em 2021, 2022, entre o município e o estado. O Carlos Couto assumiu a antiga sede do Oscar Soares, mas enfim, na época, lá em 2021, ainda como secretário, esteve visitando a nossa cidade com a sua equipe de governo, nos foi prometido um investimento no Colégio Agrícola para se tornar um polo referencial no estado. E assim como no Itur Correia também, na escola lá na sede do Carlos Couto. Mas enfim, o tempo passou, né, a gente está em 2023. Eu estive visitando a escola, né, a direção, os professores estão fazendo o seu trabalho. Por exemplo, ano passado tinha 53 alunos matriculados que têm regime de internato, né, alunos aqui de Alto Garças, de outras cidades da região, até de Goiás. E a escola vem cumprindo a sua meta. Esse ano são 102 alunos, praticamente dobrou, mas, no entanto, ainda faltam os investimentos, né? Tem pavilhão lá que não tem mais condições, que precisa ser reformado ou destruído e feito outro. Tem a questão de telhado, de goteira, de troca de portas, de piso, de pintura. Por exemplo, tem um internato, chuveiros lá. O professor estava se queixando para mim, tem dois chuveiros lá para todas as meninas usar, por exemplo. Então, assim, o ar-condicionado que falta, tem que levar um ventilador de casa. Então, assim, a gente pede que o Estado cumpra essa promessa, né? Olhe para a escola, faça esse investimento, né? Uma questão de educação que sempre preocupa nós, e a gente fica feliz por ter ainda tantos jovens que estão interessados, né, no colégio agrícola, né, principalmente em regime de internato, que teve um bom tempo que a escola ficou um pouco esquecida, então está retomando isso. Então é preciso também que o poder público dê esse amparo para motivar ainda mais os professores, os servidores e os alunos.